Vibe Mundial FM. Já tem gente? Alô? Alô? Quem fala? Maria Cecília Oliveira da Silva. Maria Cecília? Josefina. Ah, Maria Josefina? Isso. Você Maria, fala, você fala de onde? Diadema. Diadema, qual é a sua, qual vai ser a sua pergunta? Só que a pergunta é pro meu marido, pode ser? Qual que é o primeiro, qual que é o nome dele? Joaquim Bonfim Ramos da Silva. É que tá muito ruim o seu som, você tá com o rádio ligado? Tô no celular. Joaquim Bonfim Ramos da Silva, tá, entendeu? Qual que é o signo dele? Áries. E a idade? 61. É 61 ou 71? 61. Qual que é a pergunta? É que ele está com processo na tem revisão da aposentadoria. Eu queria saber se vai dar certo. Faz tempo isso? Já faz um tempo já. Ele está no... Esse acho que é o último ano para ele recorrer já. Tá, eu vou ver para você. Devia ser o seu princípio, ser seu fim. Quando ela dança, todo mundo se agita. Olha, aqui tá com boas possibilidades. Dá uns 80% de chance dele conseguir. Dele ganhar esse processo? É, uns 80%. Não está dando 100%. Ele tem problema espiritual que precisa resolver. Problema espiritual que eu digo é energia fraca, é proteção fraca. Então tá dando 80%. Fazer, Tânia? É, fazendo uma consulta, eu passo o que tem que fazer. Aqui eu não passo nada porque não dá tempo. E aqui é só uma perguntinha, só para uma cortesia que eu faço para os ouvintes. Agora, consulta mesmo detalhada é só particular, tá bom? Tem mais? Alô? Alô? Quem fala? Boa tarde. Boa tarde. Quem fala? É Marlene. Já falou comigo? Não, a primeira vez. Qual vai ser a sua pergunta? Eu queria saber, eu já ganhei a causa na aposentadoria minha por validez, em novembro, já ganhei a causa, juiz, desde novembro. Será que vai demorar para sair? É, você fala de que bairro? Eu sou de Cidade Pedreira. Qual que é seu signo e sua idade? 57. E peixe. Você já ganhou um processo de revisão? Isso, já foi ganho dia 19 de novembro. O processo era do que mesmo? Da minha aposentadoria por validez. Eu tenho problema de visão. Vou ver para você, tá? Alô, obrigada. Olha, Marlene, aqui tá o mesmo caso do Joaquim, que a mulher dele ligou agora há pouco. É, eu vou explicar para vocês, quando vocês estão com algum processo na justiça, no INSS, seja o que for esses órgãos, a pessoa tem que estar muito bem protegida, porque ali tem muita coisa, existe muita coisa ali que não é certa, que é feito ali, então a pessoa tem que ter proteção. Aqui fala que você ganhou, mas que não tá fácil não, viu? Aqui não. É muita nuvem espiritual, muita nuvem escura, muita coisa escura, porque você não está bem espiritualmente, você pega muita carga das pessoas e você talvez não saiba limpar seus caminhos e você vai pegando toda aquela carga de todo mundo. Aí pega obsessor, pega tudo. Aí quando você precisa ter uma força para alguma coisa, fica assim. Aqui não está bom não, viu? Aqui fala que ganhou, mas não tá. Aquela história, ganhou, mas não levou. Aqui não está bom, não. Limpe seus caminhos, reforce a sua aura, porque a pessoa, quando quer ganhar alguma coisa, não adianta só ter razão, não adianta só o juiz bater o martelo, a pessoa tem que estar bem. Eu conheço gente que ganhou o processo, que o processo ficou perdido, caído atrás do armário do fórum, anos que ninguém achava, ninguém fazia nada. Então,
Tome cuidado, abra seus caminhos, porque aí você consegue, tá bom? Para mim, abre meus caminhos, o que a gente fazer? Com certeza, é a mesma coisa que eu já falei para outra pessoa anterior. Aqui eu não passo nada, porque aqui é tudo rápido, nem tem como eu passar nada aqui. Aqui é só uma cortesia que eu faço. Quem quiser ver mais profundamente, resolver, tem que marcar a consulta, tá bom? Boa sorte para você. Gente, já pensou se eu for passar tratamento aqui no ar? Eu tinha que ter um programa de uma... Que nem aqueles crentes que tem programa a noite inteira. Não dá. Aqui a gente dá só uma luz, é uma cortesia. Não é todo mundo que atende ouvinte. Eu atendo, mas assim, tem que ser coisa rápida. E a pessoa se vira, né? Tá falando que não tá bem? A pessoa vai procurar alguma coisa para abrir os caminhos. Mas aqui não dá para passar tudo, não. Isso é o meu trabalho e eu passo somente em consulta. Tem mais gente? Alô? Alô? Quem fala? Oi. Maria da Soledade Silva. Você vai perguntar negócio de processo, as mesmas coisas dos outros? Não, é sobre a vida profissional. Ah, ainda bem, porque senão ia ser só processo, não pode. Tem que ser coisas assim, diversificadas. Você vai perguntar do lado profissional? Isso, porque eu trabalho de diarista. Então você fala de que localidade? Eu falo Itacoatiacetuba. De Itacoa, qual o seu nome todo? É Maria da Soledade Silva. Qual sua idade e seu signo? Minha idade é 55 anos e eu sou do signo de Escorpião. Eu não entendi a sua idade. 55 anos. 55. Você trabalha de diarista? Isso. E qual sua pergunta? A minha pergunta, eu quero saber assim, se eu vou conseguir trabalhar em oficina de costura. Se eu trabalho assim em casa, eu treino em máquina. Eu quero ganhar currículo e ver se eu consigo. E você entende de costura? Assim em casa, eu entendo um pouco. Eu vou ver para você, mas você nunca trabalhou com costura. Você sempre trabalhou de diarista. Trabalhei. Então, você vai querer mudar mesmo a profissão, né? É, toda a vida eu tenho vontade. Eu vou ver pra você, tá? Nossa, hoje tá um pior que o outro. Parece que eu tô dando a mesma resposta pra todo mundo. Aqui tá muito ruim, viu? Aqui você tá amarrada. Muito ruim mesmo. Não acredito que você consiga já, não. Aqui você tem que... Você frequenta o quê? Que você... Qual a sua religião? Eu frequento a igreja. E que tipo de igreja? Igreja evangélica. Igreja evangélica? É. E você está aqui jogando carta comigo? O evangélico detesta cigano. Eles falam que a gente tem o... Está com o demônio. Mas eu não tenho nada contra, não. Olha, se você frequenta a igreja evangélica, aqui até que tá até batendo com as cartas, porque se tem lugar que tem espírito ali de tudo quanto é jeito, é lá em igreja, né? Aqui, olha, o que eu posso te dizer é, se você está indo nessa igreja e está desse jeito, é melhor você procurar um outro caminho, porque se você não está tendo ajuda num lugar, está até piorando, porque pelo tipo de mediunidade que você tem, você é daquelas pessoas que é antena, é esponja. Então, você vai numa igreja dessas, que eles recebem tudo quanto é coisa ali. Você vai pegando tudo. Aqui está muito fechado, viu? Mas muito mesmo. Sinto mesmo, assim. Hein? Eu sinto mesmo as coisas, assim. Que nem a senhora está falando, eu sinto as coisas mesmo, assim, muito então, difícil. Você vai lá virar um aspirador nessa igreja. Você limpa tudo que tem lá, fica com você e você fecha os seus caminhos. Estão todos amarrados, viu? Aqui eu acho difícil você mudar por enquanto. Não que você nunca vai poder mudar, mas no momento você tenha que resolver o seu lado espiritual. A parte espiritual é tão importante, gente. As pessoas cuidam do físico, vão no médico, mas não cuidam do lado espiritual. E as pessoas que ligam aqui, geralmente é gente que tem algum problema assim. Aqui, você resolve seus problemas primeiro, porque no momento eu não vejo chance nenhuma.
Tá bom. Boa sorte pra você. Vibe Mundial 95 FM.